Tem que arrumar o rosto deles ainda. Tudo isso aí tá pré-esculpido. Vou dando a forma e largando aí. Depois eu volto pra arrumar. Ainda tem tudo aquilo ali pra derrubar ainda. Meu Deus do céu. Um, dois, três, quatro, cinco. Tem nove blocos ainda pra destruir. Eu tô fazendo isso aqui, é o último dos grandão. E vamos tocar ali, ficha. Lá tá o Ricardo fazendo o carro alegórico.